luz pulsada, ela é um tipo de laser, né? Um tipo de luz semelhante a um laser que atinge as camadas mais profundas da pele, tendo uma especificidade mais para melanina ou para hemoglobina, tratando assim algumas manchas, para podendo fazer a depilação de pelos e tratando também a parte de rejuvenescimento e de estímulo de colágeno, produzindo um certo calor nessa parte mais inferior da pele. Por exemplo, no caso de depilação, da depilação definitiva, que pode ser conseguida com algumas máquinas de luz pulsada, a gente precisa de um número mínimo de sessões, e isso pode variar de 5 até 12 sessões, dependendo da quantidade de pelos, da espessura dos pelos. No caso para acne ou para rosácea, a gente recomenda um número de 3 a 5 sessões, para rejuvenescimento muito semelhante, em torno de 3 a 5 sessões. Também são sessões mensais que podem ser reaplicadas. Então, o cuidado básico para uma boa eficácia de uma luz pulsada e até para evitar complicações de manchas ou até mesmo de queimaduras é a proteção solar importante. Contraindicado em gestantes, em pacientes com história de epilepsia, por exemplo, algumas doenças cardíacas, uso de anticoagulantes, uso de algumas medicações que a gente chama de fotossensíveis, pessoas bronzeadas, peles bronzeadas, que também são contraindicação para a luz pulsada.